O Draugr do Mar, lenda assustadora da Islândia. Na costa isolada da Islândia, existem vilas pesqueiras tão antigas quanto as próprias pedras que resistem ao vento do Atlântico. Ali, o mar não é visto apenas como fonte de vida, mas também como a morada de forças ancestrais. Entre os pescadores, havia uma lenda sussurrada apenas em noites de tormenta, a do Draugr do Mar, um espírito inquieto que voltava das profundezas para reclamar aquilo que lhe foi negado em vida. Diferente das histórias mais conhecidas sobre Trolls ou Elfos, essa lenda nunca foi escrita nos livros oficiais. Ela persistiu através dos murmúrios, passada de pai para filho nos portos frios, como um aviso disfarçado de superstição. Conta-se que, séculos atrás, um homem chamado Einar foi capitão de um barco pesqueiro respeitado em toda a costa. Ambicioso, ele não aceitava dividir seus ganhos com a comunidade. Enquanto outros pescadores sempre ofereciam parte da pesca aos deuses do mar, lançando de volta alguns peixes como oferenda, Einar guardava tudo para si. Naquela época, acreditava-se que o mar tinha sua própria consciência e que exigir mais do que era permitido significava roubar dos mortos que descansavam no fundo. Einar riu dessas tradições. Encheu seus barcos até a borda, ignorou os rituais e zombou dos sacerdotes que o alertavam. Um inverno, quando as ondas eram tão altas quanto montanhas, seu barco foi engolido por uma tempestade. Todos os tripulantes se afogaram, todos exceto Einar. Seu corpo jamais foi encontrado. Dizem que não morreu, mas foi reclamado pelo mar e transformado em Draugr, um morto que caminha, fadado a vagar entre a costa e as profundezas. Meses depois do naufrágio, pescadores que voltavam ao porto começaram a relatar algo estranho. Durante as madrugadas, quando o nevoeiro cobria a praia, viram um homem parado sobre as pedras, encharcado, com olhos que brilhavam como escamas de peixe. O corpo exalava o cheiro salgado da decomposição, e algas pendiam de seus braços como correntes. Era Einar. Ele não falava, apenas caminhava até os barcos ancorados e tocava a madeira com suas mãos úmidas. Na manhã seguinte, os barcos marcados por ele se encontravam destruídos, partidos ao meio, como se tivessem sido arrastados contra rochedos invisíveis. Alguns homens juraram ouvir sons sob a água, não de baleias ou golfinhos, mas de vozes humanas chamando seus nomes, como se companheiros mortos tentassem puxá-los para o fundo. Para conter a assombração, as aldeias decidiram renovar um antigo pacto, oferecer ao mar não apenas peixes, mas também sacrifícios de animais. Cabras eram jogadas vivas nas ondas em noites de lua nova, acompanhadas de rezas antigas em nórdico arcaico. Por um tempo, os ataques cessaram, mas como toda maldição, a fome do Draugr nunca foi completamente saciada. No inverno de 1721, um jovem pescador chamado Arvid decidiu desafiar o medo coletivo. Recusou-se a seguir os rituais e riu dos mais velhos, assim como Einar havia feito. Ele acreditava que as histórias não passavam de invenções para manter os jovens sob controle. Certa noite, Arvid partiu sozinho, ignorando a lua coberta por nuvens negras. O mar estava calmo, mas ao amanhecer, seu barco foi encontrado vazio, à deriva, com as redes cortadas como se lâminas invisíveis tivessem passado por elas. A vila inteira murmurou que o Draugr havia levado o outro. Porém, a diferença é que, dias depois, começaram a ver Arvid de novo. Ele caminhava pela praia, sempre molhado, olhos vidrados, sem falar. Aproximava-se das casas apenas o suficiente para ser visto, mas nunca entrava. Quando tentavam segui-lo, ele desaparecia nas ondas, mesmo em águas rasas. Aos poucos, outros pescadores começaram a desaparecer da mesma forma. Sempre homens que não respeitavam o pacto. E sempre retornavam, andando pelas praias com corpos encharcados, servos silenciosos do Draugr original. Com o passar dos séculos, a lenda permaneceu. Os mais velhos diziam que havia sinais claros de quando o Draugr retornava. O som de passos molhados no telhado das casas. Algas frescas surgindo sobre portas fechadas. O mar recuando mais do que o normal, revelando ossos e correntes na areia. Quando esses sinais apareciam, os vilarejos fechavam janelas, apagavam as tochas e lançavam peixe cru ao mar, na esperança de aplacar o morto. No século XIX, um missionário dinamarquês escreveu em seu diário, encontrado anos depois em ruínas de uma capela costeira: "Cheguei a crer que o Draugr do mar era invenção pagã, mas esta noite ouvi as batidas na madeira da porta como punhos de pedra encharcados. Quando abri a janela, vi a figura parada na praia.
Seu rosto não era humano, mas uma máscara feita de algas e conchas, com a boca aberta em silêncio. Atrás dele, outros caminhavam, dezenas, talvez centenas, todos os pescadores perdidos ao longo dos séculos, marchando em direção às ondas. O mar os chamava de volta, mas sei que retornariam, porque o mar nunca esquece. Após essa noite, a aldeia desapareceu dos mapas. Ruínas de casas foram encontradas anos depois, cobertas de sal e areia. Nenhum corpo foi localizado. Na Islândia moderna, poucos falam sobre o Draugr. O turismo prefere histórias mais leves de elfos e fadas. Mas ainda existem pescadores que se recusam a sair em certas noites, especialmente quando a maré baixa, revela pegadas úmidas na areia que levam até o mar e simplesmente desaparecem. E quando um barco some, como já aconteceu mesmo em tempos recentes, os mais velhos dizem baixinho que não foi acidente. Foi o Draugr de Einar, ainda cobrando aquilo que os homens lhe negaram. O Draugr do mar nunca teve corpo enterrado, nunca teve preces, nunca foi perdoado. Ele pertence às ondas, e todos que o veem retornam ao oceano com ele, cedo ou tarde. Alguns juram que, em noites de tempestade, se você observar o horizonte, verá lanternas distantes balançando na escuridão. Não são barcos, são as almas dos que caminham atrás do Draugr, iluminando seu caminho eterno. E dizem que, se o vento trouxer até você o cheiro de algas podres e ferro enferrujado, é porque ele está próximo, caminhando sobre a areia, deixando marcas de pés molhados que não evaporam com o sol, porque o mar não esquece, e o mar cobra, sempre.